Buenas tardes a los presentes y a los que nos estén escuchando online. Vamos a comenzar el séptimo panel de este curso de verano y que aborda temas relevantes relacionados con los paisajes y la gestión de los recursos naturales en el momento actual con condiciones a veces difíciles de llevar a cabo. Los que van a intervenir tanto de forma oral presente como de forma online tienen aproximadamente máximo 12 minutos para exponer sus investigaciones y sus conclusiones. En primer lugar, tiene la palabra Sheila Cavalcante Pitobeira, que nos va a hablar aquí directamente del tema o semiárido do Ceará, Brasil, os eventos climáticos e a vulnerabilidad dos recursos hídricos. Sheila, tienes la palabra. 12 minutos aproximadamente. Yo te aviso. ¿Puedes sentar aquí? Para que escuchen y graben. Muito obrigada, professor. Muito boa tarde a todos e a todas. Gostaria inicialmente de agradecer a oportunidade de estar aqui, de compartilhar aprendizados e conhecimentos, né? Ensinar e aprender é o lema da universidade que eu trabalho. Então, é sempre, todos os eventos se aprende e se constrói muito, né? Parabenizar o professor Rui e as meninas de apoio, a Sofia e a Ana, por todo esse suporte, que eu sei que não é fácil. Bom, eu vou trabalhar essa temática do semiárido do Ceará. Eu sou do Brasil, do estado do Ceará, nordeste do Ceará, tá? E uma região semiárida. Então, vamos trabalhar os eventos climáticos e a vulnerabilidade dos recursos hídricos. Além de professora, eu também sou do Ministério Público do Estado do Ceará. Então, muitas das questões ambientais, eu termino trabalhando a perspectiva acadêmica, como também a perspectiva do Ministério Público, né? Bom, já travou? Travou aqui? Não, não passa? Não é esse? É, mas não passa. Ó, travou. Bom, então, no... Voltou. Ah, obrigada. Desde 1992, para trazermos uma data mais próxima de agora, a ONU tem muita preocupação com as regiões áridas e semiáridas. Tá? Tanto que nós tivemos uma convenção para tratar das terras áridas e semiáridas, em particular a questão da África. E daí foi feito um levantamento no início do século XXI, apontando que nós temos 150 países, com aproximadamente 42% da população mundial, e desses 150 países, 55% das terras desses 150 países são terras áridas ou semiáridas. Algumas das características dessa realidade, da aridez ou da semiaridez, é exatamente os baixos níveis de umidade, precipitações irregulares, solos que são parcialmente salinos ou carbonáticos. Então, essa realidade é uma realidade que muito preocupa exatamente em função dos eventos climáticos. A perspectiva é que essas terras áridas e semiáridas, elas sofram mais agravamento por ocasião dos eventos climáticos. E daí a aridez... é propriamente dito, vamos dizer assim, traduzindo numa linguagem mais coloquial, é você tornar uma terra um espaço estéril. E daí inviabiliza uma série de atividades produtivas e inviabiliza, sobretudo, o acesso à disponibilidade de água. Bom, nessa convenção, que foi uma convenção em 1994, a Convenção do Combate à Desertificação, ela veio exatamente da conferência de 1992, que aconteceu no Brasil,
no estado do Rio de Janeiro. Então, na conferência de 92, nós tivemos uma série de encaminhamentos globais favoráveis à questão ambiental. A Convenção da Biodiversidade, o que hoje se vê das COPs, ela vem, a matriz é de 1992, e também essa Convenção de Combate à Desertificação. Bom, essa convenção foi ratificada, né? Cada convenção, os países têm que aderir. Essa convenção foi ratificada pelo Brasil em 1998, foi ratificada por Portugal em 1996 e ratificada pela União Europeia em 1998. Bom, e qual é o grande cuidado? Bom, quando vieram, então, as discussões na COP, o que ficou deliberado? A partir das COPs, o cumprimento dos compromissos das nações com essa, a partir dessa convenção, a partir da ratificação, se dá por uma supervisão das COPs. Então, agora, em outubro de 2023, nós vamos ter um novo encontro para exatamente verificar quanto desses compromissos estão atrasados ou quantos desses compromissos precisam ser ratificados em razão das evidências climáticas que nós estamos vivenciando. Bom, então, o grande cuidado é exatamente a desertificação e a degradação do solo. E, na maioria das vezes, tanto a desertificação como a degradação, de uma forma geral, ela se dá pelas atividades antrópicas. Agora, nós teremos as atividades antrópicas e as evidências e as mudanças climáticas. Então, além das atividades que nós fazemos, né, que concorrem para exatamente nós termos problemas na região árida e semiárida, nós vamos ter vamos dizer assim, um elemento maior de preocupação, que seria, como que o professor João falou, uma exposição externa, que são as mudanças climáticas. Bom, no Brasil, essa região aí, que é a região Nordeste, que é a minha região, nós temos 1.133 municípios que estão na região semiárida. Esse mapa que os senhores estão vendo à esquerda, à minha esquerda, é um mapa de 2007 e aqui um mapa de 2004. Vejam que o estado do Ceará, esse estado aqui, que é o estado que eu moro, tá lá, ele, em 2007, né, um detalhamento dele, ele não estava totalmente, e aqui, em 2004, ele está totalmente. Então, essa região, ela vai abrangendo e descendo. Aqui a gente já sai do Nordeste, aqui é a Bahia, fecha o Nordeste, aqui Minas Gerais. Mas hoje nós já temos também áreas áridas e semiáridas no Espírito Santo, que é a região sudeste da Mata Atlântica. Então, é um agravamento muito complicado nesse contexto. E coincide essa região com o bioma Caatinga, que é o único bioma genuinamente brasileiro. Nós não temos bioma Caatinga nem Cerrado em outros, ou como temos o Cerrado em outros lugares. Qual é o grande cuidado nessa questão? São os recursos hídricos, né? Por quê? Porque a vulnerabilidade das chuvas vai afetar enormemente as reservas e as coleções de água naturais. Mas, além disso, nós precisamos, lógico, ter uma série de, como até foi mostrado pelo professor João, uma série de políticas, mas também arranjos institucionais. Alguns dos nossos arranjos institucionais, numa perspectiva jurídica, legal, nós temos desde o período colonial, ordenações afonsinas, ordenações manuelinas, onde tais ordenações, elas falavam que era proibido, era como se fosse uma injúria real, você jogar alguma coisa que fosse prejudicar a água do rio. Tá? Mas, em 1797, tivemos essa Carta Régia, que aí ela cuida das bordas dos rios. Então, você desmatar, né, você não deveria tirar nada que fosse o arvoredo que estivesse na borda do rio. E o Brasil, República, desde 1934, que nós temos legislação nesse sentido. Então, um dos grandes problemas dos recursos hídricos são exatamente a desatenção a esses arranjos institucionais e a série de atividades antrópicas e também as demandas hídricas. Tudo que se vai fazer demanda água, todo o processo industrial, todo o processo produtivo, todo o processo de criação. Então, nós temos uma demanda muito superior à coleção de água reservada, né? O outro problema é a contaminação a partir de saneamento. Nós não temos, em muitas das regiões, um saneamento básico. E o outro é exatamente o desmatamento,
que continua graçando, apesar dessas áreas. Bom, qual uma das soluções que o Brasil tem para esse contexto? O regime de bacias hidrográficas, tá? Mas o regime de bacias hidrográficas, ele não nos livra dos períodos de secas. Aí são alguns períodos de seca do Ceará. Contando do século XIX para cá, tivemos muitos períodos de 5 anos seguidos de estação de chuva. Sem chuva adequada, isso significa que os reservatórios ficam com uma recarga de água quase que insignificante, comparando a demanda natural e as demandas normais. Vejam que o estado do Ceará, ele é um estado que ele até tem uma política interessante de bacias hidrográficas. E temos uma boa gestão. Uma boa gestão no sentido de ter um comitê de bacia, que é democratizado, que vai analisar as demandas de água para todas as atividades. Saneamento, atividade produtiva, atividade pecuária e as atividades normais de públicas, né? Mas, ainda assim, nós sofremos... esse último período de seca, esse reservatório Castanhão, essas fotos foi eu que tirei, ele ficou desse jeito. Esse açude é o maior açude que nós temos no estado do Ceará como reservatório. E daí, realmente, fica uma complicação se a gente não tiver um cuidado de atenção com não só os reservatórios de água, mas também com as políticas que devem ser aprimoradas em relação aos comitês de bacia. Talvez o conselho do professor João de hoje de manhã seja, vamos dizer assim, recolocarmos novos paradigmas em resguardo à proteção desses recursos. E aqui, por fim, eu trago um diálogo, né, para homenagear o professor Eduardo Lourenço, entre uma questão do Ceará e uma questão daqui de Portugal. Pelo que nós vimos nesses 2 últimos dias, o Eduardo Lourenço, ele foi uma pessoa que pensou o seu tempo, o seu lugar e o futuro. Ele não só pensou a sua realidade, ele pensou a sua realidade com perspectiva futuro, mas ele se lançou no futuro, né? E eu trago aqui, em homenagem também a uma questão de pensamento dessa natureza, e também estimulada pelas palavras de todos que me antecederam, sobre um diálogo da geografia com a literatura. A literatura, ela não só, ela nos traz a descrição dos lugares. Mas, por exemplo, a nossa escritora Raquel de Queiroz, ela traz um diálogo com a geografia, professor, que ele vai além disso. Você sente o ar, você sente a temperatura, você sente o calor do sol, e pelo menos 2 grandes livros que ela tem que retratam os períodos de estiagem, o 15 e o Memorial de Maria Moura. Então, trago esses dois autores, e trazendo a escritora e tradutora e jornalista Raquel de Queiroz, que nasceu em Fortaleza, mas morou em Quixadá, e aqui é um açude, o açude do Cedro, que foi construído depois da seca de 1877. Então, quero muito agradecer a oportunidade de todos me ouvirem, todos aqui, e dizer que estou à disposição para esclarecimentos. Muito obrigada. Bom, tenemos a continuación la presentación online de la Universidad Federal de Catalao, de Renato César Carballo, que ya está en línea, creo. Boa tarde a todos. Sí, espera. Buenas tardes. ¿Me ouvir? Buenas tardes. Tienes un máximo de 12 minutos para tu intervención, por favor. Tienes la palabra. Boa tarde a todos. É com imensa alegria que nós estamos participando desse evento. E, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer o convite, a oportunidade que eu tive. E agradecer também a minha professora Ana Paula Pires, minha orientadora do curso de mestrado. Então, fico muito satisfeito e feliz de estar participando com vocês. Bom, eu moro no Brasil, no estado de Goiás, e numa cidadezinha pequena, a segunda menor cidade do estado, Palmelo.
Então, Palmela é uma cidade pequena, com algumas características diferentes. A sua função, ou seja, surgiu em torno de um centro espírita, coisa diferente quase que no mundo inteiro, né? Mas eu estou só falando isso para vocês terem uma ideia do que seria a minha localização, né? O aspecto que eu estou trabalhando é a questão dos recursos hídricos na minha cidade e o que ela tem de diferencial num contexto geral. Nós observamos que no Brasil existe uma crise hídrica muito grande, ou seja, não só no Brasil, não, mas no mundo todo. E essa é a grande preocupação hoje do mundo, né? A preocupação ambiental, de preservação dos mananciais e a questão da água para a população de um modo geral. E nós estamos inseridos no bioma Cerrado, no Planalto Central do Brasil, e a gente vai observar que existem ações antrópicas que resultam negativamente na condução, ou seja, no aperfeiçoamento, no equilíbrio da questão do Cerrado. O objetivo maior do meu projeto é analisar as mudanças, né, que aconteceram, as alterações que aconteceram neste córrego, que ele abastece a nossa cidade. Então, dentro desse contexto, nós vamos observar que existe uma série de problemas, né, tais como desmatamento, assoreamento, desbarrancados, né, no caso as boçorocas e assim sucessivamente, causando um impacto grande no cenário dos recursos hídricos. E o meu objetivo é buscar respostas para o que levou a tanta mudança, tantas alterações que ocorreram nesse córrego, né? Um córrego tão pequeno e com importância grande, porque foi através dele ou às margens deles que surgiu a cidade. E ele hoje ele tem um papel importante na cidade, porque ele abastece a cidade, né? Então, se ele abastece a cidade, ele tem que ser preservado, ou seja, tem que olhar ele com olhos diferenciados. Bom, como eu já disse antes, ele concentra no Cerrado, né? E o Cerrado também tem um papel importante neste cenário, né? Como ele está num bioma, ou seja, faz parte de um todo, nós vamos recortar, ou seja, fazer uma reflexão, um ponto específico, que no caso seria Palmela. Nós vamos identificar as causas, consequências dessa mudança que aconteceu de uns 30, 40 anos para cá, né? Nós vamos tentar compreender os processos hídricos do Cerrado Goiano, que é um bioma especialíssimo, ou seja, de muita importância na preservação, ou seja, a partir do Cerrado é que surgem as nascentes dos grandes rios, das grandes bacias do Brasil. Nós vamos também trabalhar a questão do conceito de paisagem, né? Nós vamos trabalhar essa ideia para que a gente possa realmente entender essa interação dos recursos hídricos e a paisagem. Vamos também buscar a preservação, ou seja, juntamente com a sociedade, mostrar para a sociedade a ideia da preservação, porque nós achamos assim interessante que a comunidade, de modo geral, ela tem que participar ativamente desse processo, porque acaba que, se não houver uma interação da comunidade com as pessoas que estão inseridas, envolvidas nessa preservação, fica realmente complicado. Porque a partir da pessoa, quando ela tem a ideia de que ela faz parte deste processo, fica mais fácil de a gente resolver os problemas e tentar achar mais soluções, né? Nós vamos também investigar as ações humanas que estão conflitando,
nesses recursos, ou seja, fazendo com que o que que essa ação humana antrópica, né, que está fazendo com que haja essa diferenciação nessa paisagem. A observação principal é que nós vamos trabalhar, no caso, é o nosso córrego, né? A gente buscou diminuir bastante para que as pessoas possam entender melhor, porque sendo um espaço pequeno, dá condições para que as pessoas entendam melhor, né? Nós vamos trabalhar com pesquisa teórica, documental e pesquisa de campo, né? Exploratória em campo. Nós vamos trabalhar também com fotos, imagens e ferramentas, né? Agora, vamos falar um pouquinho só da ideia de Palmelo, né? Como eu já tinha falado antes, Palmelo, ela é drenada pelo Ribeirão São Jerônimo, Ribeirão Caiapó e Córrego Monjolinho. São três córregozinhos, né, que alimentam a cidade, mas interessante que nenhum desses córregos nasce no município. Ou seja, são todas as nascentes desses córregos são em municípios vizinhos. A origem da cidade está ligada à religião espírita. O seu crescimento econômico é lento e ela está inserida na bacia hidrográfica do Paranaíba. Está localizada no sudeste goiano, né, faz divisa com os municípios ao norte, leste, norte, sul e leste, com Pires do Rio, a oeste, Santa Cruz de Goiás. A sua população está hoje, o censo, o último censo foi divulgado essa semana, está com 2.259, ou seja, sua população teve uma diminuição há 10 anos atrás. Sua área do município é 58,97 quilômetros quadrados, tá? Então é um município bem pequeno, bem pequeno. Aqui é uma imagem do córrego, tá? Esse córrego está sofrendo um prejuízo, ou seja, uma destruição, né? Há mais de 40 anos, que as pessoas não valorizavam esse manancial e que hoje a gente tem uma certa preocupação. O projeto é: nós vamos trabalhar também com a ideia da teoria, ou seja, das perguntas, né? Nós vamos tentar fazer algumas perguntas com aquelas pessoas mais antigas que vivenciaram o início da destruição. E outra coisa também que nós observamos bastante é a questão de que aqui é uma foto da cidade, uma foto aérea da cidade. Aqui nós temos um mapa também localizando o município, né? O município localiza aqui, né? Então, a partindo daí, nós já vamos ter uma noção, né, de que como que funciona. E hoje são essas fotos aqui, mas eu coloquei só duas fotos para vocês terem uma noção aqui. Olha só, o processo erosivo, a questão das matas ciliares, né? E olha só, as águas, né? E não tem nenhuma proteção de árvores, ou seja, as matas ciliares foram totalmente destruídas. Nesta outra foto aqui, nós vamos observar que também continua, mas aqui o próprio cerrado já está começando a reconstruir, tá certo? Então, partindo desse princípio. E outra coisa também que a minha pesquisa, eu busquei dar foco nela, foi a questão de que a gente, pelo fato da cidade ser muito pequena, temos a sensação de que o município não tem problemas ambientais, mas é muito engano que todos os locais, ou seja, todas as regiões, existe vários problemas ambientais, né? E vários problemas que nós precisamos de
de solucionar. Bom, outra questão também é que o Ribeirão, ele vem sofrendo ao longo do tempo. E um dos motivos que fez com que eu tentasse fazer uma pesquisa, buscar essas informações, porque eu nasci e vivi aqui nessa cidade. Então, eu conheço esse Ribeirão quando ele era, assim, bem diferente. E houve uma mudança brusca, brusca. Então, realmente, o que eu gostaria e quero realizar é mostrar para as... e deixar alguma coisa para os meus descendentes, né, para as pessoas que vão ficar quando eu partir, né, o que, que foi a importância desse Ribeirão e o que, que ele traz de bom para nós, né, que, enquanto estávamos aqui. E as pessoas que vão vir no futuro ter pelo menos uma noção como era, porque a gente sabe que dificilmente vai voltar ao que era. Né? Então, a gente sabe dessa terceira paisagem, que às vezes não vai acontecer, né? Mas aí a gente pelo menos busca a fazer com que as coisas caminhem e que tenham uma história, tenham um referencial para que as outras pessoas possam entender. Tá? Então, no mais, eu gostaria de agradecer. E a minha ideia é Renato, essa. Renato, vete terminando. Estou, sim. Eu só estou finalizando aqui e só agradecendo a todos vocês por me ouvirem. E desde já, muito obrigado. Um abraço a todos vocês, que vocês possam realmente estar em paz. Tá? É o que desejo a vocês. Obrigado. Bien, a continuación tenemos la intervención desde el Brasil, de Bruna Dienifer Sousa Pasampaio y Ana Paula Novais Pires Coga. Servicios ecosistémicos hídricos e avaliação da qualidade de agua a bacía de Corrillo Bebedouro. Tenha a palavra, por favor. Olá, boa tarde a todos. Eu sou a Bruna. Esse artigo aqui é em parceria com a minha amiga, a professora Ana Paula, da Universidade Federal de Catalão. E eu sou professora docente substituta, né, aqui da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, tá? Formada na Unesp, de Presidente Prudente. E estou finalizando o doutorado, a minha tese de doutorado, ao mesmo tempo que eu estou na docência aqui, tá? Então, o título do trabalho é Serviços Ecossistêmicos Hídricos e Avaliação da Qualidade da Água na Bacia Hidrográfica do Córrego Bebedouro, Mato Grosso do Sul, Brasil. Tá? Aqui eu trago para vocês de início, né, um conceito do que são esses serviços ecossistêmicos, né? Que são todos os benefícios diretos e indiretos que a população humana obtém da natureza, ou seja, gerados a partir de complexas interações do componente do capital natural. Tá? Da entrada, alguns autores, como Daly, Constança et al., tá? E que esses serviços ecossistêmicos, eles são importantes para as atividades econômicas, principalmente que são necessários para a produção de bens e serviços, sim, econômicos, e também oferecem esses por favor, serviços ambientais. Que vayas passando os slides. Sí. Não passa. Está aparecendo? Há um problema. Está aparecendo os slides? Tá indo? Sim, sim. Já, já. Sim, pode continuar? Aqui, ó, eu trouxe uma figura ilustrativa, tá? Do que são esses quatro serviços, tá? Ecossistêmicos, conforme Smith et al., 2006. Então, esses serviços ambientais associados à água. Dentre eles, temos o serviço de provisão,
que é o fornecimento de água, alimentos, bens não alimentares, energias, o serviço de regulação, que é a regulação do fluxo de água, a mitigação de desastre, o controle de processo erosivo, purificação da água, os serviços de suporte, que é o habitat para a vida selvagem e o regime natural do fluxo de água, e serviços culturais, como atividades recreativas e cênicas, construção de identidades e heranças culturais, inspiração artística, espiritual e científica. Tá? Então, essas florestas e áreas úmidas, a importância dessa preservação dessas áreas, né, para termos essa segurança hídrica. E daí voltado ao pagamento por serviços ambientais. Ai, tá passando aí? Não, né? Não. Não? Aqui no Brasil, nós temos a Política Nacional... Deputado, não ponha no modo da apresentação, se faz favor. Está no modo apresentação, gente. É para tirar, senão não passa. Ah, tá, para tirar. Ok. Então, aqui no Brasil, nós temos a Política Nacional de Pagamentos por Serviços Ambientais, a Lei 114.119, de 2021. Então, assim, é bem recente aqui no Brasil essa política nacional, tá? Em que define o serviço ecossistêmico como os benefícios relevantes para as sociedades gerados pelos ecossistemas, em termos de manutenção, recuperação e melhoria dessas condições ambientais. E serviços ambientais são definidos como essas atividades individuais ou coletivas que favorecem a manutenção, a recuperação e a melhoria desses serviços ecossistêmicos. Então, daí aqui eu trouxe esses conceitos, né? E de acordo com Brauman, Tial 2007, os serviços hidrológicos terrestres são definidos como benefício recebido pelos seres humanos que são produzidos pela ação do ecossistema sobre as águas continentais, ou seja, os corpos hídricos interiores ao continente, tá? Então, dentre esses serviços ecossistêmicos hídricos, temos várias atividades econômicas, sociais, ambientais e jurídicas, de modo a interagir com diversos atores sociais e conciliar os interesses que comprometem a proteção do potencial ecológico da água e da natureza. Então, tem essas leis e regulamentos ambientais brasileiros, tá? Que criam exigibilidade de avaliações ambientais. Então, é dentro desse contexto que trazemos nossa pesquisa, tá? E dentro das políticas também, temos a Política Nacional de Recursos Hídricos, que já é mais antiga, né? Da Lei 9.433, de 1997, que abrange essa questão da água como recurso hídrico e componente principal para a manutenção dessa biodiversidade e vida terrestre. E salienta essa dimensão da importância para o melhor manejo e conservação dos recursos hídricos em bacias hidrográficas, de modo a criar estratégias de conservação focadas nos usos múltiplos da água, tá? Então, daí trago alguns conceitos aqui do Brasil, dessa política nacional, desse usuário pagador, tá? Os princípios do pagamento por serviços ambientais. Ai. E o objetivo é avaliar a qualidade da água na bacia hidrográfica do córrego Bebedouro, no estado de Mato Grosso do Sul, no centro-oeste do Brasil, tá? De forma a propor essas medidas de uso e gestão adequada dos recursos hídricos e assim garantir a manutenção dos serviços ecossistêmicos hídricos. Por que essa bacia hidrográfica do córrego do Bebedouro? No caso, aqui no município de Três Lagoas, é considerada a capital do papel e celulose, porque temos muitas empresas internacionais, né? Então, o município dialoga nessa esfera internacional de exportação de papel e celulose. Então, temos muita plantação de eucalipto e dentro dessa análise da qualidade da água nos períodos seco e chuvoso, também fizemos a modelagem preditiva de uso e cobertura da terra, com vários cenários de conservação ou com a tendência atual. Tá? Então, aqui
Aqui temos o município, não sei se vocês estão vendo aí. É, em amarelo são os pontos de coleta que fizemos, tá? 10 pontos de coleta com o Oriba, o equipamento, que você coleta em loco essas variáveis físico-químicas. E o córrego, ele é um afluente da margem direita do Rio Paraná. Tá? Aqui eu trouxe para vocês a imagem do trabalho de campo que fizemos, tá? Na paisagem da bacia hidrográfica do córrego Bebedouro, obtidas através do drone, em que vocês podem ver a vegetação cerrado e ao entorno essa plantação, né, a monocultura, a silvicultura de eucalipto. Então, essa bacia ela é considerada a bacia modelo de uma das maiores empresas internacionais que estão instaladas aqui no município de Três Lagoas. Então, é a bacia modelo para o desenvolvimento sustentável deles. Daí, fizemos essas coletas dos parâmetros físico-químicos em agosto de 2019, novembro de 2019 e fevereiro de 2020. Tá? Aqui é a tabela, né, com as coordenadas dos pontos que estão evidenciados no mapa. E daí eu trago, né, descrevendo cada ponto, e o ponto 1, o ponto 2, o ponto 3, conforme as imagens do Google e as imagens fotografadas no trabalho de campo, tá? Então, foram obtidos 10 parâmetros físico-químicos, temperatura do ar, temperatura da água, pH, ORP, condutividade elétrica, turbidez, oxigênio dissolvido, total de sólidos dissolvidos, salinidade, velocidade nas estações seca e chuvosa, tá? Aqui as imagens. E fizemos também essa correlação dessas variáveis físico-química que foram tabulados no Excel por meio da estatística descritiva, e as variáveis correlacionadas, elas tiveram o coeficiente de correlação de Pearson, né, mais positivo. Daí eu trouxe aqui no resultado de discussão essa avaliação dessas variáveis físico-químicas, conforme os parâmetros da resolução CONAMA 357 de 2005, que traz a classificação dos corpos d'água e a definição dos limites máximos permitidos para as variáveis físico-química e as suas correlações, tá? Daí descrevo também cada variável, tá? A turbidez, o total de sólidos, o oxigênio dissolvido, e observou-se que no período de agosto, na estação de inverno, o maior valor de oxigênio dissolvido foi encontrado no ponto C. Em relação ao TDS, teve um maior valor no ponto 8, e o menor valor no ponto 9, tá? Aí trago também as tabelas das variáveis físico-química em novembro, e subdividindo elas em fevereiro também, e essa correlação, tá? Que as variáveis, elas tiveram correlação positiva, que foram a temperatura da água e a turbidez. O pH teve correlação positiva com a condutividade elétrica e com o potencial de oxidação e redução da água. E o ORP correlacionou negativamente com a condutividade elétrica, que correlacionou positivamente com o total de sólidos dissolvidos, tá? Deixa eu continuar passando aqui. Tá passando aí certinho, né? Daí, no período da primavera, a temperatura da água, ela correlacionou negativamente com o oxigênio dissolvido e positivamente com o total de sólidos dissolvidos. Também aqui no período do verão, em fevereiro de 2020, tá? A turbidez, ela correlacionou positivamente com o total de sólidos dissolvidos, a velocidade e a salinidade. Então, de acordo com Hackbart 2016, em relação aos serviços ecossistêmicos, os parâmetros que se mostraram mais adequados para o monitoramento dos serviços hídricos frente aos ganhos de floresta com grande peso hierárquico na formulação de índices foram a turbidez, condutividade e sólidos totais dissolvidos. Daí, o autor hierarquizou, né, através do Randall Forest, que a gente também usa no Google Earth Engine, para poder fazer esse monitoramento do uso e cobertura, juntamente com a qualidade dos recursos hídricos na bacia. Tá?
Aqui, como considerações finais, é que dos parâmetros analisados e do arcabouço teórico, foi possível correlacionar e avaliar essas variáveis físico-química, evidenciando essa relação complexa que ocorre dentro dessa bacia modelo dessa grande empresa de papel e celulose. Então, o estudo ele trouxe análise de forma a apresentar esses parâmetros que se mostraram mais adequados para garantir o monitoramento dos recursos hídricos, a fim de garantir a manutenção desses serviços ecossistêmicos hídricos e fundamentais para a vida terrestre. Então, aqui agradeço ao programa de pós-graduação em Geografia na Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, o coordenador do Laboratório de Monitoramento Ambiental, a equipe técnica da empresa Eldorado Brasil, e a CAPES pelo financiamento da pesquisa. As referências. Aqui temos o anexo, tá, de todas as variáveis. E muito obrigada a todos pela atenção. Muchas gracias por tenerte al tiempo, y unos aplausos por tu intervención. Muchas gracias. Obrigada. Bom, temos agora uma intervenção que não se ha podido resolver com Cabo Verde e que realmente as circunstâncias fazem difícil esta conexão online. E, por lo tanto, se alguém quer fazer alguma pergunta a los anteriores ponentes ou a Sheila, que está com nós aqui presente, puede hacerla en estos momentos, ¿sí? ¿Hay alguna pregunta? Sheila, ¿tú quieres preguntar a tus colegas alguna cuestión? Yo le haría una pregunta a Sheila, porque... Tú puedes hacer una pregunta, ¿de acuerdo? Um momento. Boa tarde. Você fala em pagamento de serviço ambiental, mas os índices apresentados, eu não percebi se você comparou antes do projeto de pagamento de serviço ambiental e depois, ou exatamente qual foi a alteração pelo pagamento de serviço ambiental. Eu te juro que isso me passou ao largo. Tá. Não sei que, se queres, eu creio que... Para essa, para pagamento de serviço ambiental. Sim. Esqueci o nome. Sim. Podes contestar? Olá a todos. Eu faço a simulação do pagamento por serviços ambientais, porque no caso da bacia hidrográfica do Córrego do Bebedouro não tem a implantação ainda desses pagamentos. No caso, eu faço uma simulação através, seguindo modelos, né, do projeto Mina d'Água, e daí eu trago na minha tese também. No caso aqui do artigo foi mais focado nessa discussão de serviços ecossistêmicos hídricos, né? E as variáveis físico-química da água. Bom, bueno, não se ha contestado correctamente, pero vamos a dejarlo porque este diálogo online se hace difícil. Ha hecho una exposición muy técnica desde el punto de vista de las correlaciones hídricas, los problemas sociales realmente son graves, y yo lo que quisiera preguntar es si en el momento actual se ha tomado en el gobierno o los gobiernos federales del Brasil o los gobiernos más regionales, más estaduales, ante el cambio climático que ya tiene manifestaciones a través del niño o la niña, en todo, yo creo que en toda Latinoamérica, y si esas medidas están afectando de forma muy directa tanto al abastecimiento de las áreas metropolitanas
como a los problemas de los cultivos intensivos que tenemos en prácticamente casi en todos los estados estaduales, en general. Es la pregunta genérica para ambas. Obrigada, professor. No âmbito federal, nós temos um delineamento não só formal, como material, vamos dizer assim. A mudança do Ministério do Meio Ambiente, a Ministério do Meio Ambiente e mudanças climáticas, justamente nesse contexto de viabilizar. E um dos focos de políticas de atenção inicial é exatamente o combate ao desmatamento para viabilizar a preservação dos cursos d'água e também um incentivo maior à questão do saneamento. Nós temos uma população brasileira ainda muito, muito carente, sobretudo na região norte, de saneamento. Especificamente no caso do Ceará, que é o que a gente tá olhando no trabalho que eu apresentei, nós temos um órgão vinculado à Secretaria de Recursos Hídricos, que é uma Fundação Cearense de Meteorologia e Recursos Hídricos, que há 20 anos ela faz um monitoramento do evento El Niño e La Niña, tá? E já agora nós estamos em junho, desde abril que eles perceberam a sinalização do El Niño para o ano vindouro. E já se começa a ter uma política de cuidado com a questão da água. O nosso problema, sim, esse órgão também ele faz um monitoramento relacionado o aumento da temperatura na região central do estado, com a possibilidade de queimadas, de incêndios ocasionais. Não essas queimadas que o pequeno agricultor utiliza. Então, daí ele já tem uma ação preventiva do governo do estado preparado para essa questão. O nosso problema está na seguinte equação, no caso do estado do Ceará. Nós temos os nossos indicadores de industrialização, de estabelecimento de indústrias, ele melhora na quantidade de empregos dessa ordem a partir de quando nós garantimos água. Tá? Antigamente, nos anos 70, o estado do Ceará patrocinava a água. Era como se fosse era uma isenção fiscal da tarifa de água. Hoje nós não temos mais isso, mas facilitamos o acesso à água para essa atividade produtiva. E daí então estamos trabalhando um processo de dessalinização para viabilizar esses contratos que já são firmados, formais, para poder reservarmos a água para as atividades mais nobres. Obrigado. Queres contestar alguma questão? Gostaria de enfatizar que aqui em Três Lagoas é conhecida como a Cidade das Águas, aqui no estado, na parte leste do Mato Grosso do Sul. Então, assim, temos muitos incentivos fiscais para que essas empresas de papel e celulose se instalem no município. Então, temos diversas empresas, né? Dentre elas tem destaque, duas, assim, e agora tem instalação de mais algumas aqui na região. E em trabalho de campo, o que se observou? É que, juntamente com o mapeamento, houve uma redução da água. O mapeamento através do sensoriamento remoto, né? E daí eu pensei, e agora? Vamos fazer campo. Porque às vezes não deu certo de captar, né? A reflectância da água através dos sensores. Então, no trabalho de campo, muitos proprietários, fazendeiros, que arrendaram essas terras para a plantação da monocultura de eucalipto, eles se veem numa situação sem saída. Por quê? Porque está secando os recursos hídricos da propriedade. O açude secou. Muitos questionaram o que eu vou deixar para os meus netos, né? Porque não é só questão de dinheiro, de arrendar a terra. É a questão dos recursos hídricos, que é essencial. Dessas empresas vêm, se instalam com esse incentivo fiscal por parte do governo e daí usa desses recursos e depois, né, se deslocam no território.
em busca de novos recursos naturais. É só uma ênfase aqui, que está tendo essa redução da quantidade de água aqui em Três Lagoas, na Cidade das Águas. Um momento. Brevemente, contesta. É só uma pergunta. Quando você fez a simulação, você fez a simulação por pagamento de serviço ambiental, PSA. Nós temos, junto ao PSA, a questão do SAF, né, que é o Serviço Agroflorestal, que me parece que é muito mais adequado. E por que a escolha do PSA e não do SAF para fazer o projeto? Ah, é que, no caso, eu já trabalhei desde da Unesp, em Presidente Prudente, né? Trabalhei com a questão do pagamento por serviços ambientais, que para mim era bem novo, inclusive no Brasil, né, que a Política Nacional de Pagamentos por Serviços Ambientais foi feita em 2021, né, que passou a vigorar. Então, assim, é questão de objetivo mesmo da pesquisa e afinidade com o tema de pagamentos por serviços ambientais e não o SAF. Muito obrigado por vuestra atenção e por vuestra participação. Hemos cumplido justamente, nos sobram 4 minutos do tempo previsto. Muchas gracias. Bueno, ya.